fácil fazer, dá pouco trabalho, é água a ferver. O entrosilhado, o entrosilhado, e água a ferver, dá pouco trabalho e é fácil fazer. Alhos, coentros e sal. E azeite? Também se faz com poejo. Esse manjar que nasceu aonde? Cá dentro do nosso Alentejo. E depois dos alhos pisados, bem pisadinhos, e com água a ferver. Sim, mesmo a ferver. Corta-se o pão aos bocados. É mal! Está pronta? Vamos comer. É fácil fazer, dá pouco trabalho, é água a ferver. O entrosilhado, o entrosilhado, e água a ferver, dá pouco trabalho, é fácil fazer. E com o panito bem duro, é mesmo ser bem duro, e um ovo que é para escalfar, o azeite bom e puro, lá está o azeite, não há melhor paladar. A sorda com bacalhau, e azeitonas pisadas, também não é nada mau, experimentem com umas sardinhas assadas. É verdade. É fácil fazer, dá pouco trabalho, é água a ferver. O entrosilhado, o entrosilhado, e água a ferver, dá pouco trabalho e é fácil fazer. E lembro-me quando era moço, já lá vai o tempo, antes de ir para o trabalho, comer ao pequeno almoço bem bom, uma bela sorda de alho. É verdade. E já meus avós me diziam, diziam bem, a força que a sorda dá. Todos os dias comiam a sorda, e 10 filhos já estão cá. É fácil fazer, dá pouco trabalho, é água a ferver. O entrosilhado, o entrosilhado, e água a ferver, dá pouco trabalho e é fácil fazer. Passa o óleo com a bateria. É fácil fazer, dá pouco trabalho, é água a ferver. O entrosilhado, o entrosilhado, e água a ferver, dá pouco trabalho e é fácil fazer. Oh, todos juntos. É fácil fazer.